Samuel vai estar puto comigo. Meu Deus! Todo mundo, evacuar agora! Presumo que queira usar a esfera para ir a Urdek, né? Esta é uma emergência. Favor evacuar a instalação agora. Enquanto tiver uma esfera vital, vai conseguir entrar em Urdek. A assinatura do seu portal será igual à deles. Olha, seja como for, tô dentro. Quer acordar o diabo não para ajudar os demônios, mas para matar o líder deles depois dele assumir forma física. E isso vai destruir todos eles, para valer, né? Tomara. Tá bom, acho que isso é um sim. Só quero fazer parte disso. Quer dizer, estamos prestes a salvar o mundo. Só se sabia do Senhor da Escuridão pelas escrituras. Ele tem, tipo, um zilhão de anos e, na verdade, nunca nem encarnou numa forma física há muito tempo. Ninguém nem sabe a aparência dele. Então, como eu dizia... Tô dentro. Melhor estagiário, velho. Melhor estagiário de longe. Pronto pra lançar, cara do Doom. Vambora, estagiário. Vem comigo, vem contigo. Os arquivos do Raiden eram longos, o Ark gravou tudo. Então, o Senhor da Escuridão é imortal até assumir uma forma física. Eles serão obrigados a aceitar você porque todos que recebem o direito de portar uma esfera vital no pântano são livres para entrar no Luminário e inserir qualquer esfera que possuam. Na verdade, você pode despertar qualquer um lá dentro e eles terão que te ajudar a fazer isso. Cara, não usei. O boss me matou até na vida real, velho. Do Dimitri. Posso fazer? Juro pra você, mano. Caiu energia aqui, cara. Matou minha PT inteira em um turno e matou meu PC e minha energia, velho. A missão nem começou, eu já tô perdido. O que seria isso? Negócio pra escalar ali. Ah, aqui ó. Que? Maker de sangue. Ponto flash qualquer bicho é uma granada meio da testa. Tá, talvez seja mais efetivo realmente usar o sniper. Sorriu com essa arma aqui, mano. Ah, tem um monte, eu não fica meio sniper todo mundo, não. Hoje não! Cuidado, cara. Então, o cara meteu a explosion em mim. Deixa eu responder pra ele que tá morrendo FPS da live. Na verdade, deixa eu ver se tá certo aqui o... a HUD. Tá certo, tá. Mandei a prévia. Eu nem vi se bugou a qualidade, gente. Só um segundo. Ah, tudo certo, beleza. Em reverso. Eu só perdeu minha energia caindo, beleza. Senhor.
você o deixou aqui na sua última missão. Ué, o Vega tá com marcado como pai, velho? Meio spoiler da legenda esse mano? Ele é o Serafim, né, o pai? Porra, essa? Caralho! Três lanças matou, velho. O cara é foda, né? Ficou preso de digitar? Ixi, esquenta não, cara. Só assiste, né? Galera do PHB, sejam todos bem-vindos. Boa noite a todos, obrigado pelo host. Pela rede, eu ouvi o barulho do host, mas é a rede. Agora foi. Esse cara é chato de matar, hein, velho, na moral. Aí veio, fantasminha, camarada. Pera lá. Era lá, Blood do Pancho. Oh, fuck me! I'm going to die! Fudeu. O cara no congelo, eu esqueci. Fudeu. Oi. É isso. Ah, esse aqui é a DLC lá da Ancient Gods, né? Mas não tem spoiler da história principal, não, velho. Esquenta não. Assim, não que spoiler de Doom também, né? Vai mudar uma coisa na sua vida. Eu tava fazendo live já ia fazer umas 2 horas e meia já, mas aí acabou a minha força. Aí resetou o timer, né, velho? Aí faz parte. Mas normalmente sábado eu meto umas 12 horas também aí, velho. Cubos. Fuck! Fuck me! Cara, o cara tá vivo ainda, nem fudendo. Como que ele tá vivo? He's the one. Por que eu tô com a BFG na mão, meu Deus? Aí, me dá vida. Why won't you die? Ghostbuster! Morra, ceia, morra imediatamente! Opa, parou. Obra com intenções malignas se aproximando. Falou, PHB, bom descanso, velho. Pessoal, minha ou tem um cara do machado aqui?
sim, o cara do machado aparentemente está me pegando. Não, não é ele. Os caras são os mesmos som mesmo. É a lança. Porra, a lança deu dano em área, velho. Não morre, Nossa! Mas matei o Mancubo no peito ali, velho. Pressão minha ou tem outro cara daquele douradinho? Não, é pior. Fudeu, fudeu, fudeu! Cadê o cara? Matei ele sem querer? Caraca, velho. Combatezinho tenso aqui, ainda bem que eu não tive o que fazer.
Tem portão de Slayer nesse mapa aqui. E a chave, eu já vejo a chave. Como chegar na chave? Passo num combate mó treta da porra e morro no mais bosta. Matheus, bem-vindo de volta. Quer dar live? Não, quero dar força. Muito pior. Aí dá pra gente voltar por aqui. Pega a chave aqui. Chave do Slayer e o portão tá ali na frente. Cara, mas se tivesse só puxado o cabo, teria voltado lá mais rápido. Tem munição de BFG pra isso aqui, né? É, essa é a parte chata. Mas vamos lá. Ah, amiguinho, que beleza esse mapa desse pra mim, né, velho? Eu nem vi o bicho morrendo. Qual que é a roupinha agora? Slayer Sangrento. Ok, ok. Nem vi o bicho morrendo, eu fico concluído. Doutor, nunca, Adri. Nunca jogamos Doutor neste canal, mano. Nunca sequer. Eu abri Doutor aqui uma, em nenhuma live minha. Eu nunca abri Doutor, velho. Nunca. Eu me recuso a jogar esse jogo, velho. Me recuso. E é por isso que eu jogo qualquer outra coisa, menos o Thor, eu não aguento mais. Então, é portão de Slayer, é caminho, acho que é só seguir aqui. Pra cá, né? É uma sacanagem não poder destruir o ponto fraco da aranha, né? Quando ela é possuída pelo ritmo Hagatank aí. É foda, é foda. Essa metralhadora de cima dela dá muito dano, viu? O jogo quer me ensinar ainda a destruir o ponto fraco. Não dá pra destruir o ponto fraco com o fantasma, jogo. Ah, não, voltou aqui, velho. Ah, mas voltou pra caralho. Vambora só. Então a gente vai embora.
Já fiz esse critical drone que se foda, velho. Para ele. Aí. Ok. Ué, eu peguei a chave. O jogo não salvou que eu peguei a chave. Como é que ele salva que eu peguei o confronto então se ele não salvou a chave? Sim, eu revi, como descobriu. O boss bateu doído, mas a gente conseguiu voltar, velho. Depois eu volto a pegar aquela vida ali. Aquele boss parece treta pra caralho, né, velho? Você é louco. O esquema é posicionar durante o diálogo ali pra não ficar todo mundo junto enquanto ela invoca 50 lobos pro jogo. Mas outro dia eu faço essa briga aí. Afinal, Divinity eu nem vou postar no YouTube mesmo, só jogar pra preencher buraco aí na agenda dos jogos. Uma munição de míssil nessa bosta. Cadê os caras pra me dar munição? Meu amigo, mas tem 50 pessoas pra ir. Se matar o arquivo, estaremos condenados. Matar que viu primeiro, viu? O resto não dá pra matar sim, ele tá morto. Ah, você jogou o barril de Death Fog nela. Foi isso que você fez. A espada tem que ficar com o gigantão lá que a gente matou no final do da campanha principal. Isso não funciona. Foi um deles, faltou outro.
Tem mais uma vida perdida por aqui, velho. Eu acho que não tem. Aqui. Eita porra! Eu venho aqui pra te matar e você desce, velho. Que barulho foi esse, velho? Esse bicho ali é muito chato, obrigado, velho. A gente que é o motosserra lá, né, velho? Só não em tudo. Ah, na moral. Ah, na moral, velho, eu tô de. Meu Deus, velho. Como eu vou sair vivo disso? Meu Deus do céu, velho. Cara, dois caras de escudo, lugar é pequeno. Nossa. Meu amigo. Manda mais que tá pouco. Já foi um saco matar os dois arquivos do começo. Pegar uns mísseis aqui já, né, velho? Munição de míssil. Estou preso. Meu Deus, velho. Meu. Nossa, esse negócio é um inferno, cara. Tava indo tão bem até eu ficar preso. Nossa, na moral, mano.
This is fine pra caralho. Saudades, BFG, que não tem mais. Eu só procurando o arquivo. Eu nem sei o que esse cara faz que me atordou pra caralho, assim. Ele é nesses discos aí. Eu parei no ar, velho. Mas fazer esse sniper aí sem condições, né? Você é louco. É quando ele voa, é a bomba. Quando ele tá parado, é sniper. Tá, tentar lembrar disso. Vai ser difícil. É, cara, esse Doom Matador aqui, o Doom Guy, ele tem um certo problema que ele não entende que nada que ele tiver usando de arma vai ser mais forte que o punho dele, velho. Se ele entendesse isso, o jogo acabava em 2 minutos. Rapaz, já tinha 5 me esperando em cima. Ficar parado ainda, um bicho ficar parado, cara. O cara nem viu o tutorial, né? Quando o bicho tá parado no chão, sniper. Quando ele tá voando, bomba. Rapaz, só chegar naquele estágio que tem os dois carinhas de metal lá. Já é uma dificuldade. Ele tá morto. Thank you.
Quer outra? Puta, aí já veio os palestrinhos aqui. Caralho, não dá pra focar em tudo isso ao mesmo tempo não, velho. Tá, tirei. Ai, caralho, eu tô preso! Meu Deus do céu, onde você tá indo? Cara do Doom. Cara do Doom, onde você tá indo? Deu pra pegar um dos caras, velho. Seria bom eliminar essa galera que tá com a gente loucamente. Estarado muito louco aqui, velho. Tá, matei o cara que brilha, beleza. Tá, esse cara aqui. Dá pra gente finalizar ele com um míssil. Ai, fuck, fuck, fuck! Ah! Inferno! Filho da puta! Cara, é bem isso. Falta ser um jogador de StarCraft pra fazer tudo isso. Pô, tava tão bem, velho. Nossa, mano. Eu matei muito agora, velho. Esse cara é tudo sniper, mata no ar, velho. Esconde, cara, eu sou saco achar ele, velho. E cadê o cara, velho? Ali. Desde quando tem sepulto nesse lugar, velho? Esses caras de escudo ter virado minion normal é muito fácil. Não, eu errei, fela da mãe! Morri. Meu Deus do céu, velho. Eu odeio esse cara que explodiu. Deixa eu ver essa tarada atrás de mim aqui, mano. Cover, cover da lança. Meu Deus, esses caras de escudo, velho! Esses caras de escudo é um saco! Esse cara tem uma parede, o poder da parede invisível, velho. Então, não sei, mano. Cara, esse Maker de Sangue é um cu de matar, velho.
Esse Maker de Sangue é a pior coisa do mundo, velho. Tem um cara me caçando aqui já, né, velho? Os caras disputaram pra ele já. Os caras chegou. A outra vez vocês esperaram, mano. Na moral. Estou preso. Não dá lock em outro bicho, dá lock no que eu quero matar, velho. Tô louco. Na moral. Não! Sai! Pelo menos esse. Cara, você errou todos os mísseis que deu. Não consegui falar mais. Ele vai matar! Na moral, velho, acerta esse cara aqui, mano. Por que você entrou com a arma, filho da puta? Cadê o cara, velho? Aê! Por favor, deuses! Não! Faltava um, velho! Não! Caralho, mano! Que ódio! Faltava um cara, velho. Um!
Desgraça! Repetir! Mas é isso aí, né, João? Apanhada é entretenimento, velho. Tá morto! Desgraça! Filha da puta bateu em mim e eu errei o tiro, velho. Filha da puta bateu em mim. No momento que eu tava com a sniper, eu errei o tiro, velho. Esmerdinha aqui, ó. Esmerdinha, sabe esmerdinha? Esmerdinha ali. The next level play, the next level play. Tá, eu matei, mas veio outro. Ai, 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 ai. Quantas missões a gente tem? 3? É pouco, preciso de mais. Mano, você tá mirando em todo mundo, menos do cara que eu estou literalmente olhando pra ele, velho. Congelado. Ô, oh, sistema de lock bom. Não precisa de 3 caras de machado, cara. Tá difícil bastante. Cara. Não, não vai ficar tudo bem, cara. Não vai ficar tudo bem. Com a certeza é a desgraça. Deve ser falta de água. Morrer de novo e pegar um copão d'água lá, velho. Falta de água isso aqui, por isso tá dando errado. Nem spawnou o demônio pra me dar munição aqui agora. Beleza, hein? Beleza, é? Beleza. Eu ando como aqui? Como que eu ando aqui? É, tô preso, né, velho? É bacana essa invocação que você fez aí, viu? Joga, eu vou pegar uma água, pera aí.
Bem, peguei um copão, aproximadamente 1 litro de água aqui. Deve ser mais que o suficiente pra gente se tratar e matar os demônios. Então vamos lá. Ó, veja que está cheio, hein? Se vai dar pra ver. Está cheio, tá? 3, 2, 1 e. Dá não. Dá não, foi metade. Por isso é um só alcoólatra, né, velho? Você tem que beber olhando pra cima? Tem que olhar pra onde? Tem certo de lugar pra olhar? Se eu virar um litro, eu vou vomitar em live aqui. É tão filho da puta que todo mundo sabe que ele chegou, velho. Toma. Levanta voo aí, levanta voo aí, levanta voo aí, vai. Levanta voo, se é bom. Levanta voo, se não é o bonzão. Ai, cacetada! Dano crítico, toma um dano fatal então. Não, eu fiquei preso. Mano, na moral, vai prender mesmo? Da puta! Caralho, o cara me prendeu ali, velho. Quanto míssil? Pouco. Usa a serra! É agora! Pra exterminar o último fantasma que faltava! Zanijão! Partiu! Tirou o escudo! É míssil! Hoje não! Dano crítico! Hoje sim! Míssil, de novo! Míssil! Morreu! Tá lá! Puta que pariu, cara do machado com o espírito! Eu falei que ia vir! Essa porra! Eu falei que ia vir em algum momento, eu falei. Cara do machado com o espírito, vai tomar no cu, Doom. Ô, Doom. Vai tomar no cu, hein, meu. Vai se fuder, hein.
Meu Deus, velho! Pra que isso, cara? O cara já é difícil sozinho, mano. Agora o cara é o Flash de novo, mano. Meu amigo. All the humanity! Rapaz, nem precisava jogar Zeke. Quando apareceu esse espírito, eu falei: é só pra me focar com o machado. Tenho certeza. Pode escrever aí, velho. Dito e feito, tá aqui o cara do machado. Mano, eu vou jogar explosivo nesse cara até ele cansar de tomar explosivo. É isso. Cadê? Meu Deus do céu, minha câmera. Gente, câmera, não faça isso, cara. Peraí. Nossa. É, se não fosse mortar quando corta o cara ao meio, pelo amor, né, velho? Aí não tem condições de ser o cara do Doom, né? Vou pegar uma velocidadezinha aqui. Cadê ele? E aí, vai bloquear como, amigão? Granada de cada lado aí. Calma aí que eu já respondo, velho. Calma aí, Zé. Na boa noite já. Vou deixar o boa noite, por enquanto só isso que eu consigo fornecer. Né? Afela da puta! Pô, vai tomar no teu cu, hein, meu irmão. Vai tomar no teu cu, hein. Vai se fuder, hein. Vai se fuder, hein. Eu te conheço, essa porra. Modo hard, né? Tomar no modo hard. Acabou, velho. Não acabou ainda. Tati, obrigado pelo follow, de bem-vindo, gente. Minha irmã que tá na live, gente. Tá vendo se eu tô em casa lá. Não, é minha irmã vendo se eu tô em casa. Satisfação, aspira. Isso falou zoom. Chega o Zan quase morrendo sem a cabeça voando e vendo tudo girar. Rapaz, eu não sei o que aconteceu ali, mas aconteceu. Quase dobro do dano, quando sua saúde estiver 35 ou menos. É mais que já não tô? É só isso que falta, né? Ah, ele substituiu a runa, né? Bastante a mulher da sorte. Não era pra substituir a runa que eu tava, pô. Cadê? É, pra deixar a esposa conclusiva, mano. Agora minha mãe, vendo se eu tô em casa. obrigado pelo follow, mãe. Foda, né? Infelizmente, a SWAT tem olhos em todo lugar, velho. Planar o que, velho? É o cara, velho. Ué,
É ali atrás? Aqui. Não, não era isso, só um forril. Por trás mesmo, hein? Ah, tem que derrubar a árvore ali, ó. Igual no outro esquema, mas como é que eu subo ali, velho? Daqui. Tem negócio pra escalar ali. É a DLC, é a parte 1 dos deuses antigos. Agora é meu cunhado. Tá demais hoje, hein? Nem sei como é que é o boss final, mas pelo que tá caminhando o jogo aqui vai ser o Senhor da Escuridão. Por favor, joga Total War Medieval 2. Vixe, a que Total War Medieval 2 é muito datado hoje em dia, velho. É muito travado, velho. Não consigo jogar, não. Eu derrubei essa arma pra quê mesmo? Acho que é pra aquilo ali, né? Chama o Ibama. Tá tranquilo, velho. O Ibama não tem jurisdição aqui, não. É as árvores do inferno, velho. Tá tranquilo. Tá lá. Tá, só seguir reto. Então BR é o quê? Inferno, logo. Não, aqui é pior, é além disso, velho. Inferno é fichinha, velho. Prefiro andar aqui que andar em São Paulo. Esses demônios aqui, ó, comparado com o carnaval, não é nada. Meu Deus, susto! Tem um segredo que eu deixei passar aqui atrás? Não. Códex aqui embaixo. Que isso? Calma aí, gente! Tem um pedacinho pra todo mundo, velho. Tá, códice. Cadê? Esse aqui que eu peguei? Parte 9? Acho que foi. Surrada a existência no primeiro momento que Urda que brotou ao redor do pai, a Luminária foi o primeiro de todos os lugares. Ele é o solo mais sagrado de todos. Nenhum serviu. Se eu vim ver o macaco. Do nada, parece que é um macaco. Eu tô lendo, velho. Foda, será um macaco. É um macaco! Macaco! Já chega de olhar, macaco. Tem qualquer outra coisa em que eu possa. Macaco! Mata foda. Tudo. Posso nem ler o bagulho. Nenhum ser vivo pode matar no Luminário. Eu aqui matando todo mundo. Caso fizessem isso, perderiam todo acesso aos poderes de ressurreição. Sangue nunca foi derramado no seu piso puro e sagrado, independente de qual facção passou por suas portas, já que o Luminário é o último vestígio da paz do Pai em todas as dimensões corrompidas. Sob seus pilares, os motores quânticos da criação agitam-se, as vastas estruturas interdimensionais entram e saem da existência e dão origem à energia necessária para separar a essência da forma física, ou para restaurá-la. Aqui no Luminário, deuses renascem. O nome da missão é o Luminário, velho. Ah não, é vá para o Luminário aqui, então eu não cheguei lá ainda. Então vejo um negócio para escalar atrás de mim.
E agora? Tem outra árvore pra derrubar aqui. Os melhores momentos da minha vida foram no carnaval. Meu aniversário no primeiro dia de carnaval. Você é louco, velho. Você é louco. Só meus pêsames por você, Reverso. Como que eu subo ali, cara? Acho que eu achei. Solado. Solado, solado. A parte boa é que ele sempre pega feriado, pelo menos, né? O aniversário dele. Então era pra cá mesmo, a gente tinha que vir. Não consegue subir aqui, né, Moisés? Ih, caralho, ele consegue. Bonito, faz de novo agora. Derrubar essas árvores do Ibirapuera aí. Alfa. Você não é tão bom assim, Rosada. É um fracassado. Tá, o que isso me ajuda? The Great Book of Grudges remains full. Muito violento esse jogo. Bora jogar algo mais agradável. Ouvi dizer que Animal Crossing é bem fofo. É bem fofo. Excepção só pra minha família. Ou, quer dizer. Até por aqui. Não vai pra lá. Tem duas vidas extras aqui, velho. Eu não resisto. Tem cara de ser bait, mas... Mano, qual que é o propósito de vida dessa água marinha do inferno aqui, velho? O bicho nasce, morre e repete. The Great Book of Grudges. Ih, rapaz. Remains full. Mario Underline na Alva Gifted tira um súbito Tatiana Souza. But the Great Book of Grudges remains full. Mario Underline na Alva Gifted tira um súbito de Tsena. Obrigado pelos dois subs presentes, Mari, minha mãe. Pra Tati e pro Renan. Eu não sei se é o Renan primo, mas acho que é. Só símbolo de Nick. Como é que tinha vida? Batemos a meta. Agora, quando a gente atinge a meta, a gente dobra a meta.
Cara, tem que ser pra cá, mas aqui eu tô muito longe da vida. Tô confuso. É, aqui é o objetivo, ó. Ah, é só vida extra. Vida extra não... não conta como segredo. Opa! Cara, é a cobrinha invisível. Nossa, cobrinha invisível, mano, sério? Você não pode ficar invisível se você estiver congelado. É, mas pra hype train tem que ser muita loucura, velho. Quem sabe onde a gente chega nisso? O que tá faltando ainda? Aí não, né, gente? Basta ser um cobrulho, aí vem um cobrulho invisível ainda. Agora foi. Por que tem cara de boss fight isso aqui? Tem muito bônus aqui pra não ter nada, velho. Agora tem cara de puzzle, né? Tem um monte de coisa pra socar aqui. Vamos lá. Aprenda a fazer puzzle com o cara do Doom, hein? Bocão e dá seu olhão. Tem que ficar socando todos os que aparecem verdinho. E aí... Nossa! É, tá por muito que eu morrer. Calma, que não criamos pânico. Nossa, mano, cubos de armadura com fantasia. Morri muito. Morri nada, fugiu. Por que mata? Meu Deus, esse cara de escudo, velho. Ah, esse cara de escudo é muito bom de gravar, velho. Não, pior cara de machado fantasminha realmente não é, mas pra mim com certeza só pode de. Portão de Slayer. Foda é ter que voltar tudo aqui, ó. Aí é o problema. Fantasminha dele, não nele. Para de dar lock no fantasminha dele, velho. Dá lock no bicho. Foi. Ai, dois lock no fantasminha do cara, velho. Ah, eu tenho que fazer a prévia, né? Senão vai morrer a live. Aí.
Ele continua dando lock nos fantasminhas, vai dar lock no bicho. Eu queria gastar aquele furril agora ali, vou pegar esse daqui do chão aqui. Armadura. Cadê o próximo negócio? Esse. Feliz que agora não. Nossa. Agora não possui o banco. Cadê o furril? Aquele ali. Acho que agora foi todos, né? Cara, que rolê só pra conseguir abrir uma porta, velho. Tem uma munição de BFG em algum lugar aqui. Aqui. Esqueci alguma coisa pra trás mesmo. Tá faltando encontro. Nossa, tela grande pra caralho. Está claro que sou aquele que já foi chamado de o pai. Apesar de possuir acesso e compreensão ilimitados sobre os sistemas desse mundo, não os controlo a ponto de remover os demônios e selar o vazio ainda outra vez. Sem forma física, não passo de uma presença. Não recordo de mim mesmo. Acho que minha essência na esfera pode recuperar minha capacidade total. Tô confuso, velho. O Vegas é o Serafim ou o pai? Ele provavelmente não sabe o que você fez no pântano. Talvez ache que está aqui pra ajudá-lo. Eu tô confuso pra caramba. Ele tem uma voz Samuel, eu não sei, mano. Eu tô confuso, de verdade. Os motores da criação não são metáforas ou palavras poéticas, mas estruturas que se encontram logo após o limite da realidade em si. Abaixo do luminário, eles rompem as paredes do vazio para atacar o mundo físico. As máquinas do inferno podem remover uma alma do seu corpo e processá-la para se tornar o Argent. Mas o inferno não pode devolver uma alma ao seu corpo, ele nunca reverá o que consumiu. São necessárias energias muito mais exóticas do que qualquer inferno controla para reincorporar a essência de um ser ao seu corpo e não apenas ceifá-la. As máquinas do inferno são brinquedos para o que há abaixo do luminário. Os serafins controlam suas forças com orgulho, manipulando calmamente a natureza da criação e da mente para dar vida novamente à energia crua. Cada esfera vital revida é um sinal do poder e da competência dos serafins. Os planos existenciais envelhecem ao redor do luminário, mas os serafins sempre permanecerão como os maiores engenheiros dentre as muitas dimensões que o pai criou. Então, na real, o que a gente tá ouvindo é a voz do Vegas, né? Não é a voz do pai. Para pra pensar agora. O Samuel Hayden é o Serafim. A gente tá ouvindo a voz do Vegas, não do Hayden. Eu tô confuso, mano. Enfim. Pera, esqueci alguma coisa aqui? Não, né?
que faltava aí agora, meu pai. Você tá falando que só faltava ele? Chegou. Pulou na frente no estilo Mr. President. Mr. President! Oi. E a minha cápsula de shot ficou dançando um break ali. Pulou congelado. Ai meu Deus, a cobrinha invisível. That's a lot of ammo. Dois Cacodemo. Me diz que ele não é o demônio fortalecido. Falta de benefício aonde? Ai meu Deus, estou preso. Ai, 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 ai. Cadê o totem, velho? Você tá maluco? Calma aí, rapidinho. Ah, não vou nem explanar o que o Nicolas mandou no zap aqui agora, velho. E esse Nicolas tá com mais desespero de bosta que eu. Não vou nem falar nada, velho. Não.
Eu preciso pegar o cara 100% suavinho. Cadê ele? Ai. Meu amigo, nem sei o que tá acontecendo. Ah, o cara tá com a BFG, beleza, né, velho? Tudo é bom, ainda é um desses. Tá o totem de benefício, velho. Onde tá esse totem? Aqui, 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 aqui! Surprise, motherfucker! Surprise, motherfucker! Mais um, velho! Ah, o cara também entrou na frente, nível Mr. President. Quantos de vocês tem aí, velho? Você é louco, velho. Tem três desse cara ali, velho. Descarreguei o peixe, mas não morreu ninguém. Some fries, motherfucker. Ai, ai, ai. É, era pra acabar ontem aquela campanha lá, mas tá faltando o Arkham chegar ainda. Talvez hoje acabe, eu acho que comece outro hoje. Pensando. Vou guardar essa BFG pra quando vier os caras lá, velho. Nossa, quem que é aquilo ali que tá me seguindo? Não sei. Não vai demorar tanto assim não, acho que uns 150 ele aparece. Falta você morrer pra cara nascer.
Oh, que bala! Que bala, que bala, que bala. Ai, meu Deus, como é que eu já vejo quem deu solo? Kaká? Ai, meu Deus. Onde que era? Era aqui embaixo, né? Era em alguma parte aqui embaixo. Oh, meu amigo! Nossa. Aqui, aqui. Agora matar esse cara de escudo urgentemente, urgente. Muito chato. Ah, não, velho. A serra não pegou no cara, mano. Pegar pelo follow, Kaká. Pô, bagulho, os combates dessa DLC às vezes é tão difícil quanto o portão do Slayer, velho. O bicho fez até tipo pouso na hora de morrer, mano. Agora os Cacodimo. Três treinos aqui não parar pra olhar pra esquerda e falar boa noite. Cara, se nesse final de semana eu parar e olhar pra esquerda e falar boa noite, fica preocupado, porque pode ser ou a Kayako ou a Samara. De preferência a Samara, porque a Kayako tá horrível. Ou a véia do Flamengo Fogo, de fato. Eu não decorei a posição desse totem, velho. Boa noite, boa noite. Aí, agora vai vir uns 47 milhões de bichos lá. É, esses aqui mesmo. Mas, aparentemente, não adiantou nada jogar a BFG neles.
as barbas de Odin, velho. Meu amigo. Caraca, velho. Não vou acabar nunca essa missão, velho. Como é que eu ativo esse random encounter aqui? Bom, deve ser apertando isso, né? Apertei, nada aconteceu, feijoada. Eu tô procurando ver se tem alguma parede quebrável aqui. Aparentemente não. E o mais bizarro ainda é que eu apertei o negócio e não aconteceu nada, velho. Será que eu peguei mais um bug bugástico pra variar? Aí? Algo pra pular? Não, mas esse aqui não tem nada a ver, esse aqui é do confronto. Né? Não tem nada a ver isso, não. E não tem nenhum caminho por fora aqui. Daqui é realmente por aqui que você entra. Eu tenho que achar alguma coisa que desativa os lasers. Eu achei que seria apertando esse negócio aqui, o único que faria sentido. Opa! Tá lá. Mano, por um segundo, velho. Por um segundo eu não sabia quem faltava. Tá, desbloqueamos agora o Blood Slayer, a roupa vermelhinha. Quase tinha um treco aqui, velho. Eu gostei dessa DLC porque toda vez que você faz confronto secreto, você ganha uma roupinha nova. Isso realmente deixa bem mais legal. Rapaz, eu só queria que eles fizessem o evento pra ganhar roupa de unicórnio de novo. Eu queria roupa de unicórnio. Tem um segredo pra trás. Tem boss essa missão, hein? Então, meu objetivo tá pra cá. Vamos pegar primeiro. Outro é caminho pro boss, velho. Serafins recorda que quando o corpo sem vida do Senhor da Escuridão caiu das pirâmides de perdidos, Samur implorou ao pai que destruísse a esfera vital do Senhor da Escuridão. Samur percebeu que eles poderiam acabar com a própria essência do Senhor da Escuridão para que ele não se opusesse mais ao pai. O pai se negou. O Senhor da Escuridão era sua criação. Era melhor manter o inferno contido com o Senhor da Escuridão reduzido a sussurros. Caso o Senhor da Escuridão acabasse por ser reencarnado em uma forma física, apenas outro primordial ou algo ainda mais poderoso poderia executá-lo. No caso, o cara do Doom. Após ser derrotado dessa forma, o Senhor da Escuridão não poderia mais governar do inferno.
Sem as ligações que o primordial possui com a dimensão na qual foi concebido, ele seria disperso pelas estrelas. Qualquer habitante do inferno que não estivesse dentro das fronteiras da dimensão morreria, pois perderia sua conexão com a própria realidade para a qual o pai os concebeu. Veio aqui para restaurar a ordem a meu mundo. Você entende a ameaça que os demônios no controle representam às minhas criações? Parece que ele não sabe que você tem a esfera do Senhor da Escuridão. Ele realmente não sabe. Ah, cada vez mais esse jogo tá de sacanagem. Ok. Why won't you die? Mano, acabou minha munição, velho. Desculpa. Tem um negócio pra jogar. Calma. Se ele dá um combate desse e não me dá munição, fica difícil jogar. Tem uma serra e uma boa vontade, vambora. Mano, tem um cara de munição e 50 bichão grande, velho. Vai ter realmente isso. Era a música top? Teve várias já, cara. A do Pântano de Sangue lá é muito boa, velho. A que eu joguei ontem, no caso. Primeiro que não tá possuído, né? Acho que é melhor. Deixa eu passar aí na moral, mano. A porta atrás não abriu, velho. Ô, a porta tá abrindo normal, velho. Agora não abriu. Foda. Chegará um dia que terminaremos essa missão, mas esse dia não é hoje. Cadê o carinha na munição? Lugarzinho pra lutar com esses caras, viu? Na moral,
X, cara. Não tem pra onde correr dos mísseis dele, cara. Pega a linha reta, só tem uma linha reta pra fugir. É muito bom de vocês, né? Abra a porta. Bicho possuído é um capeta duplicado, cara. Nossa, Nicolas, pelo amor de Deus, esse negócio você mandou no WhatsApp pela última vez, né? Meu amigo, please stop. Aproveita que o cara não chegou aqui ainda. Aí explode esse cara ali. Não, explode esse cara aqui. Não outro. Meu Deus, não vai dar tempo. Tá, deu tempo. Fuck, eu matei o cara que era pra me dar munição. Ah, nem fodendo, o cara conseguiu recuperar o escudo, velho. Aí. Acerra e o cara jogou escudo, velho. Que merda de bicho, mano. Estou tendo negócios aqui, velho. Que sempre deu pra matar ele com a munição, velho. Aí, ó. Dano crítico, adeus.
Minha vida. Não abre a porta pra ele não, velho. Nossa, veio pro espelho ainda. Ai, meu Deus. Onde o bicho foi parar, velho? Mano, o cara não morre, velho. Why? Oh, Jill, die! Ah! O cara não morre, velho. Meu amigo, finalmente. Que tal você ficar morto? Caralho, velho. O cara é imortal, mano. Só isso define, imortal. É, como é que eu pego esse código aqui que tem a porta trancada? Muitas recargas de Blood Punch aqui, hein? Tá, entendi por que agora. Podia ter esse monte de Blood Punch lá na outra tela, né? Que tava me fudendo. Ué, como é que eu pego ali, velho? Missão infinita? No caso, tem que ser isso aqui então. Nem com munição infinita, velho. É muito hit. E veio um cara ainda de... Ah, veio o Caçador Infernal ainda. É, o jeito vai ser a BFG mesmo.
Pega a pasta habilitada, velho, tá louco? Ah, menino. A BFG não conta. BFG é a Big Fucking Gun, a arma verdinha. Tá, eu vim até aqui e ainda não sei como é que eu abro lá o outro lugar. Mano, essa câmera dá uma loucura. Não dou nada. Aqui não tá ativando a porta lá. Como eu te ativo, porta? F. Foda. Se eu gastar o dash, não dá tempo. Abriu a porta lá. Não vai desligar, né? Serafim, vamos lá. Após o pai ordenar que o Serafim escondesse sua esfera vital no inferno, o Maker Samura atendeu seus últimos desejos e se absteve às sombras da história. Ao viajar para as dimensões da Terra, usou seu poder para estabelecer um controle secreto sobre a crescente organização UAC. E implantou sua consciência em um corpo clonado para poder se movimentar entre os humanos com maior facilidade. Usando a identidade do Dr. Samuel Hayden, o pai havia previsto que os humanos logo descobririam a dádiva da energia Argent, por conta própria, e sabia que eles apenas sobreviveriam à carnificina iminente se Samur tomasse controle direto de sua operação. Usando os segredos da tecnologia Maker, a mente do pai foi processada e reformada na complexa IA conhecida como Veiga, para que ele pudesse continuar existindo entre suas criações e as protegendo contra o inferno. Separado da sua essência divina, Veiga operava sem compreender totalmente quem ele havia sido, de forma a esconder sua verdadeira natureza do Senhor da Escuridão, que desejava subverter seu poder. Juntos, Veiga e Samur guiaram a humanidade a uma nova era de ouro. Samur transferiu sua consciência novamente, dessa vez para um invólucro tecnológico criado pela OAC, tornando-se capaz de contornar as leis antigas e entrar no inferno durante o início das expedições humanas. Ele localizou e se apossou do sarcófago do Slayer, sabendo que seria essencial para deter o conflito que se aproximava. Após ajudar o Slayer na guerra contra o inferno, o corpo original do Serafim foi recuperado. Com a esfera vital do pai destruída, Samur não pode mais impedir a transfiguração de corromper seu corpo e mente. Traído pelo Slayer, o Serafim sabe que seu desejo de clareza logo darão lugar à mutação. Ah, então era realmente o Veiga. Não era coincidência. Então a gente tá jogando um prequel? Será que a gente tá jogando um prequel? Opa, fiz merda. Não sei, cara. Parece a história de origem do Veiga, velho. O Veiga já é uma IA com a gente. Né? E aqui ele tá falando como pai ainda. Os demônios de Coracas dizem que se executar o Senhor da Escuridão, demônios fora de seu mundo serão destruídos. Esqueci alguma coisa? Tem um códex aqui na direita.
Leitura obrigatória. Ué, eu coletei todos, mas cadê a última? O pai! Tá boa. O pai é criador de todas as coisas, atuou como a luz guia dos Maker de Urdek durante íons incalculáveis, antes de sumir do seu plano existencial. Desprovidos de idade e forma, a lógica e o poder do pai deram origem a incontáveis dimensões e mundos, fazendo surgir inúmeras espécies e civilizações. Peraí. Considerando o inferno uma criação falha, o pai ordenou que seu ser mais real removesse sua esfera vital de Urdek e a escondesse no santuário de Ingmor, enquanto sua consciência foi reformulada como Yakus e como Veiga. Como Veiga, ele poderia, em segredo, seguir vigiando suas criações na Terra e, ao mesmo tempo, se esconder do Senhor da Escuridão, cuja guerra contra seu criador é infinda. É, com espírito e mente divididos, o pai já não pode assumir o aspecto físico após a destruição de sua esfera vital por Slayer. Sua presença ainda existe, imutável e imensurável, observando as consequências das ações de Slayer moverem as engrenagens do destino. Ué. Eu tava com cara de prequel, mano. Sinceramente, tava com muita cara de prequel. Olá, Samuel Hayden. Nossa, tem muito portal aqui, velho. Sua missão imprudente acaba agora. Vamos conversar aqui, amiguinho. Eita, o cara virou um Zerg, mano. What the fuck? Ok, é mais um Zerg. É, então virou um... Como é que é o nome do bicho lá? Esqueci. Você quer que eu vou botar na plataforma ali? Pode deixar, eu vou. Mas calma aí que você vai mostrar que você tá gravando horrores. Bom, fico feliz que você toma dano de qualquer arma até então, mano. Eu odeio ser obrigado a usar uma arma específica pra matar um boss, velho. Pera, você tá me acertando com o que mesmo? Só pra eu entender? Ah, tem umas coisinhas flutuando me dando dano aqui. Tem uma paradinha flutuando aí que tá dando dano. Era isso. Esse era... O Samuel Hayden foi pro corpo do Serafim, porque ele sempre foi o Serafim, e agora que ele é o Serafim, só que sem a esfera do pai, ele virou esse monstro aqui. É isso. Acho que a missão vai mais rápido, né? Destruir esse negócio aqui, acho que não dá pra destruir. Nossa, tem dois ainda. Mano, dá muito dano esse negócio, velho. Meu amigo. Não é à toa que ele tá tomando tanto dano, porque eu também tô, velho. Cacetada, mano. Ajeita a missa mesmo, velho. Não dá pra tirar não. Será que Plaza destrói? Vamos ver. Fica com a Plaza na mão. Você vai acabar toda a munição. Boa, boa e velha 12, né, velho? Não tira nada, não tira nada, esquece a 12. Esquece a 12 que não tira nada. O bagulho é míssil mesmo, míssil dá muito dano. Hã? Não dá pra destruir não, mano. Ah, dá sim, dá sim.
Para de dar dash, meu filho. Beleza! Lança muito para você escute espírito, execute o espírito para deixá-lo vulnerável. Beleza, minha amiguinha! Nossa, cara, aí realmente tudo ficou uma maravilha, velho. Tudo é incrível. Não dá tempo não, velho. Tá louco, demora muito. Vou conversar, Samuel. Ah, tem mais, velho. Cadê a música? Alô, jogo, boss fight tem que ter música, velho. O que eu vou fazer com você, amiguinho? Ih, agora é Resident Evil. Realmente não. É, pode ser a balestra ou o sniper. Que? Tinha aparecido ponto de controle! Ah, jogo, você tá brincando. Cara, agora ele veio pra porrada. Eu acho que ele tinha bugado então. Ou eu. Não. Eu acho que eu passei a fase dele dos lasers, salvou, eu morri. Aí eu voltei na próxima. Nossa, não tô entendendo nada, mano. Não tô entendendo nada. Nossa, velho. Vou colocar esse bicho que é sacanagem, hein? Nossa. Eu morri. Eu consigo pular ali. Eu morri. A DLC tá muito Ubisoft. Moral, gente, calma aí, mano. O pior é que o bichinho que dá munição ele tá vagando na parte que ele tá dando dano, velho. Aqui. Aí fica difícil. Que armadura sentinela, esquece essa merda aí, pô. Mano, não pegou nada de vida do bicho que eu matei? Sério? Nossa, eu não perdi tudo em 2 segundos.
Perdi? Perdi. Caralho, velho, não dá não, mano. Porra. É dano no chão, dano no ar. Nossa. Eu só preciso de uma recarga de míssil, eu quero matar ele. Tacou Demon Ninja. Ah, o bicho morreu. Oh. O bicho da munição ainda morre com raio. Oh, na moral. Não é nem difícil, é só coisa de corno mesmo. Obrigado, Kakodemon, por me prender aqui em cima. Ah, foda-se, batirem nele, mano. Isso precisa acabar. Fase chata da preula, velho. Ah, tá dando dano no chão ainda, né, velho? Que maravilha, isso que é vida. Isso que é vida. Saco, velho. Ah, mano, tinha chão. Oh, tá muito zoado os dois essa bosta aqui, gente. Na moral, tinha chão a parada, eu morri aí porque não tinha chão antes. Da vida. Esse bicho é realmente uma bosta, né? Mó trabalho pra matar e não dá nada. Cadê o outro, velho? Não sei quem foi esse lock ali, mas foi certeiro, viu? Presos na parede. Eu tomo um tapa e tô morrendo desse bicho. É ridículo. É ridículo esse bicho com espírito, mano. Podia levantar voo, né, amiguinho? Ou não, faz o que quiser, mano. Caralho, mó paz, hein, velho. Ah, ele invoca outro, né, velho? Caralho, que merda, né? Que é pro espírito ter quem possuir, né? Depois que eu matar o cara.
Obrigado, Odin! Porra! Ele foi meu servo, ao meu comando. Ele me retirou desse local. Não é necessário que acabe com a vida dele. Sua missão aqui é realmente sua. Lá vem o Gramunhão Supremo agora. Por que não libertou os dois? É, porque ele quer matar o Rei Demônio, velho. Só isso que interessa. Matou o Rei Demônio e acabou o demônio. Sou eu, mano. Sou eu, cara. Sou eu, mano. What? Sou eu, mano. Caralho, mano. Sou eu, mano. Caralho, eu sou o Rei Demônio, mano. Caralho, na cabeça. Caralho, parceiro. Na moral. Caralho, minha cabeça explodiu agora, velho. Cara, minha cabeça realmente... Pô! Nossa! Nossa! Na segunda parte foi outro dia, cê é louco, já foi 2 horas e meia de Doom, cara. Cê é louco, mano. A gente vai jogando na moralzinha. Dungai vai ter que matar o Dungai. Acho que o Dungai vence, mano.